Cada um tem um propósito, um sonho. O meu era me tornar policial e hoje eu sou. Se é isso que você busca, eu tô aqui pra te dizer que o Gran Cursos Online já preparou tudo o que você precisa pra chegar lá. Vem aprender com quem já sabe o caminho. E pra te dar um ânimo a mais, curte aí o que te espera no futuro. E aí, qual carreira policial você quer seguir? O Grande prepara pra todas. Inscreva-se já. E eu tô aqui te esperando pra fazer você chegar lá.
Salve, salve, meus amigos, minhas amigas, alunos e alunas Gran Curso Online. Boa tarde para todos vocês, sejam bem-vindos, porque a gente vai conversar agora com mais um aprovado, aluno do Gran Curso Online, na prova do Departamento Penitenciário Nacional. E a gente, como eu disse ontem, a gente tem descoberto aos poucos os alunos aprovados, uma vez que veio aí tudo em código. Ontem a gente já entrevistou um aluno e hoje vamos entrevistar o Diego Alves, pessoal, que foi aprovado no concurso do Departamento Penitenciário Nacional dentro das vagas. E obviamente é sempre um momento muito feliz para o Gran Curso Online, principalmente para o aluno, por ter conseguido essa aprovação. E a gente traz aqui essas histórias de sucesso para que vocês possam se espelhar e ver como é que é a vida de um aprovado, que é uma pessoa normal, que passa pelas mesmas dificuldades por você que está aí na batalha. Então, deixa eu chamar aqui Diego. Chega mais, meu velho. Seja bem-vindo e vamos conversar aqui agora um pouco sobre a sua história. E antes de eu já passar a palavra para você, eu quero te parabenizar em nome do Gran Curso Online por essa aprovação e dizer que estamos muito felizes por você e desejamos muito sucesso na sua carreira. Seja bem-vindo e se apresente aí para o pessoal. Pô, valeu, muito obrigado. Galera, meu nome é Diego Alves, tenho 37 anos, sou do Rio de Janeiro, aqui de Del Castillo. E estou muito feliz com essa aprovação, com essa oportunidade aí que o Gran me deu para mostrar, como o Érico mesmo falou, sou uma pessoa normal, né? Sou uma pessoa que, como qualquer um de vocês aí, tem as dificuldades do dia a dia. Sou casado, tenho dois filhos que moram comigo, tenho mais um que mora com a mãe, e é isso aí. Estudando muito, dá tudo certo. Exatamente, Diego. Diego, vamos lá, cara. Inclusive, deixa eu já falar pro pessoal que tá aí no chat, né? Bom dia aí pra Thelma, pra Mila, pro Danilo César, pessoal te parabenizando. Pessoal, fiquem à vontade, tá? Pra mandar perguntas aí, eu vou repassando as perguntas aqui pro Diego, então fiquem à vontade aí pra participar junto com a gente dessa live. Mas, Diego, eu já tenho algumas perguntas, cara. Primeiramente, eu queria saber qual que é a sua história de formação, há quanto tempo você estuda pra concurso público? Rapaz, minha história aí nessa parte do concurso começou mesmo assim em 2014, quando eu vi lá que tinha saído o concurso da PM aqui do Rio de Janeiro, resolvi me inscrever e estudei, fiquei estudando aí uns 7, 8 meses, passei na prova, né, fiquei dentro das vagas também e fiz todas as etapas, tudo, só que arrumei um problema dentro de casa, que minha mãe ficou sem falar comigo uma semana, porque ela não queria isso, tal, a minha esposa também ficou um pouquinho com medo, tal, falou, pô, estuda, você pode estudar, você tem capacidade, pô, você vai para essa, espera mais um pouquinho, enfim. Fiz todas as etapas, fiz teste, fiz exame de saúde, tudo, pesquisa social, e resolvi não ir, abandonei, falei, ah, realmente eu não vou não, vai criar um problema, mal-estar na família, e não fui. Aí tá, nessa época eu não estava tão ruim de grana, continuei trabalhando, porque eu sempre trabalhei e tal. Só que em 2018 o bicho pegou. Acho que todo concurseiro tem essa história aí em comum, né? Que é falta de grana, é falta de estabilidade aí no emprego. E o bicho pegou em 2018, que foi logo assim quando eu me formei. Eu sou formado em letras, né? Português e literatura. E eu tinha um contrato, eu dava aula no município, mas não era nada. Não era servidor, né? Eu era contratado temporário. O contrato acabou e simplesmente eu me vi sem dinheiro. Comecei a estudar para concurso mesmo, né? Em uns 6 meses, mais ou menos, saiu a prova para o antigo agente penitenciário de Minas, né? Agora sim, é Polícia Penal. Eu fiz, passei também, só que era o temporário. Foi aquele concurso que abriu, que era o Polícia Penal temporário. Resolvi não ir também, porque não iria resolver meu problema, eu ia estar saindo da cidade e acho que acabaria me atrapalhando aí nessa área do estudo. Resolvi não ir, beleza. Fiz uns outros concursos também, não fui aprovado, não chegou nem a ter a prova discursiva corrigida. E fiz uns outros também que fui aprovado aqui no Rio, para a prefeitura, que foi a Guarda Municipal de Araruama, que é a região dos Lagos. Sim. De Maricá também, região dos Lagos, e Niterói. O de Araruama eu resolvi não ir também, por incrível que pareça, eu tenho esse histórico aí de não querer ir, né, cara? Botar na balança para saber é aquele se vale cara a pena que... ou não. Você é aquele cara que cede colocações para quem está lá atrás das vagas e fica desesperado para que alguém desista, né? Então você é aquele cara que faz o concurso para trazer essa emoção para quem está lá atrás e vai subindo para ficar dentro das vagas. É isso aí, porque eu sempre pensei assim, e meu irmão é da área também, aí é concursado, ele sempre falou para mim, é verdade, fazer um concurso que resolva logo a minha vida, pelo menos a um médio prazo, entendeu? E não iria resolver.
entendeu? Eu acabaria me atrapalhando. Então, Sim. eu não fui. Os outros dois, eu tinha interesse nisso, só que acabei ficando reprovado no teste físico, né? Eu não estava preparado para o teste físico. Já fui para o teste físico sabendo que eu não estava atingindo os índices. Então, Sim. fiquei tranquilo, continuei estudando. Aí veio a PF agora, eu não fui aprovado, veio a PRF também, não consegui, mas eu já estava nessa pegada do DPEM. Desde quando saiu essa notícia aí que ia sair o concurso do DPEM, eu já estava focado ali no DPEM, só que aí suspendeu, a gente teve aquela série aí de suspensões aí por causa da pandemia, só que eu nunca desanimei, entendeu? Continuei e acabou que deu certo, entendeu? Que legal. Também, assim, eu tenho consciência, tenho meu pé no chão também, que assim, estou aprovado, mas é na primeira fase, entendeu? Ainda tem diversas fases aí por vir, entendeu? E já me preparo meu coração, meu psicológico, que qualquer coisa pode ser que dê errado, entendeu? E continuo estudando. Hoje de manhã já sentei, já estudei e sigo em frente, torcendo que dê tudo certo. Cara, que legal, Diego, que história, cara. Você já, enfim, realmente desde 2014, você está aí já há 6, 7 anos nessa jornada de concurso público, estudando, né? E acabou fazendo concurso para várias áreas, que acabou não optando por não tomar posse. E eu acho muito legal você falar que você fez PF, PRF, né? Só que o seu foco era DPEM, ou seja, você aproveitou a oportunidade, saiu o PF, saiu o PRF, deixa eu fazer esses concursos, é o famoso vai que, né? Mas você estava focado mais isso, no DPEM e acabou vindo aí a aprovação, poxa, dentro das vagas, concurso dificílimo, que foi o Departamento Penitenciário isso, Nacional, né? com uma concorrência gigantesca, e você acaba tendo um Pô, sucesso gigantesco, cara, gigantesco nessa prova. Então, é sensacional. E com relação às demais etapas, você passou do mais difícil agora, né? Você passou da objetiva isso, e da discursiva. Claro, tem psicotécnico, tem exame médico, tem o TAF, né? Como você bem ressaltou. Mas são etapas que dependem mais de você, principalmente o TAF. Eu tenho certeza que agora você já deve estar um pouco mais calejado aí em relação Não, ao TAF. Agora, como eu falei nos concursos anteriores, eu já fui sabendo que eu não estava alcançando os índices, entendeu? A regra era eu ser reprovado, entendeu? E agora é o contrário, a regra é eu ser aprovado, eu consigo bater os índices com uma certa folga e Ótimo. Vamos torcer, vai dar tudo certo. E tem outros concursos vindos aí também, né, que eu já tô com a inscrição paga, que é a PCDF, né, tanto escrivão quanto a gente, e tô torcendo para que não coincida, né, as datas do TAF ou do psicotécnico do DPEM com a da Polícia Civil de Brasília. Seria, eu diria, até uma grande injustiça isso acontecer. Eu também espero que não aconteça. Pois é. Para que, enfim, todos aprovados no DPEM que tenham, né, se inscrito aí na PCDF, possam fazer. E se for aprovado na PCDF, muita gente do DPEM for aprovada na PCDF e optar pela PCDF, não tem problema algum. São pessoas que estão no cadastro de reserva do DPEM que vão subindo. Eles fizeram um cadastro isso, de reserva isso. grande, aí com 10 vezes o número de vagas, né, que tiveram redação corrigida. É verdade. Então, eles têm muita gente ali para entrar. Então, espero realmente que não haja essa coincidência de datas, esse conflito de datas com a PCDF. Diego, Tomara. Você, eu só não entendi uma coisa. Você já é concursado? Você falou que passou em outras prefeituras, não, mas não. Você não estava trabalhando agora? Não. Não, eu passei em outras prefeituras, mas como eu disse, eu fiquei reprovado no teste físico. Tá. Tô parado. Em 2018 eu resolvi abrir mão de tudo e focar só no estudo. E tô desde então aí nessa pegada. Cara, e isso é muito legal você falar e enfim, né? A gente não combinou nada antes, como eu falei, velho. Eu falei com você aqui, pessoal, para quem não sabe, eu falo com os entrevistados cerca de 30 segundos antes da gente começar. E eu falo, velho, fale a verdade, abra seu coração, não tem script, né? Enfim. Só que eu não sabia desse ponto, né? E agora você me falando que você, então, desde 2018, você vem estudando, focado para concurso público, você não está trabalhando desde 2018. Não. Foi um acordo que a gente fez aqui em casa aqui. E eu larguei tudo que tinha que largar, paguei um preço alto por isso. Continuo pagando ainda, né? Porque não é fácil, né? Pô, eu tenho 37 anos, trabalho desde os 14 e foi difícil, mas assim, eu tô colhendo os frutos ainda, entendeu? E foi pesado pra gente se adequar dentro de casa, adequar as contas, tudo foi muito difícil, mas valeu a pena. Tá valendo Cara, a pena, né? Que sensacional, velho. Eu fico até emocionado com isso porque, enfim, a força de vontade, né? E eu sei o peso que um pai de família carrega, né, e você aí focado nos estudos, enfim, com filhos, como você falou, esposa, acho que sua esposa inclusive está comentando aqui no chat, a Daniele, não é isso?
É ela mesmo. É, então, cara, é muito legal a gente ver essa, enfim, você ter encarado esse desafio, né? Você ter ficado aí, olha, os últimos 3 anos sem trabalhar, focado nos estudos. Eu, quando eu parei de, eu também parei de trabalhar para estudar para concurso público, isso lá em 2013. 2012, 2013, eu pedi demissão, trabalhava no escritório de advocacia e fiquei focado em estudar para concurso público. Mas o meu desafio era até menor, porque eu não tinha filho à época, né? E eu fico imaginando então isso daí e o apoio que você teve da Daniele e de toda a sua família para, enfim, um projeto familiar realmente para vocês conseguirem alcançar então agora essa aprovação juntos, né? Essa aprovação da família inteira, cara. Isso foi muito importante. É um tripé que eu costumo falar, né? Que foi minha mulher, minha mãe e meu irmão me apoiaram muito. E eles estão por trás disso, né? Não é uma vitória só minha, da família toda, né? Porque é difícil, entendeu? É difícil. Muita gente joga contra pessoas que você esperava apoio, né? Apoio, assim, psicológico, né? Falar, pô, é isso Sim. aí, vai dar certo. Pô, não apoiavam, não apoiam, mas seguimos firme em frente aí. Cara, que legal, que história sensacional. Diego, É vamos isso falar aí. um pouco aí sobre a sua rotina, né? Como é que era o seu dia a dia de estudos? Você acordava que horas? Você estudava quantas horas por dia? Como é que era a sua rotina, cara? Então, eu tive que botar uma rotina aqui em casa muito rígida, né? Aqui parecia até um quartel, costumo falar assim, porque todo mundo teve que se adaptar à minha rotina, entendeu? Eu falar para minha mulher, ela, ó, tem que fazer tal coisa. Eu falei, olha só, meus horários são esse. Vocês que têm que se adaptar a esses horários. É como se eu estivesse trabalhando. Então, eu tenho que levar as crianças na escola, vou levar, já sei, se é um horário fixo que não dá para eu alterar. Mas qualquer outra atividade deles, uma natação, sabe, um futebol, tinha que coincidir com os meus horários livres. Então eu tive que abrir mão também, pô, de dormir até um pouquinho mais tarde, acordava todo dia 10 para as 5 da manhã, de segunda a sexta-feira, para poder dar tempo de eu estudar, né, nessa parte da manhã, terminar de estudar, estudava 3 horas na parte da manhã, aí minha mãe mora aqui próximo, né, no mesmo condomínio. Então eu saía da casa da minha mãe, que tem um quarto aqui só para eu estudar, ia para casa e minha esposa estava saindo para trabalhar, eu ficava com as crianças, fazia o que tinha que fazer, estudava mais uma horinha ali, fazia as questões. De tarde a mesma coisa, pegava de 2 às 5, estudava, estudava, estudava e estudava mais uma horinha de noite, né? Era a média aí de 6 a 8 horas por dia. E sábado e domingo eu tinha esse privilégio de acordar um pouquinho mais tarde, mas também estudava. Sábado eu estudava às 6 horas também, e domingo eu estudava de manhã 3 horinhas para poder aproveitar o resto do dia com a família, né? Porque não era fácil Assim. para eles também, não. A rotina deles era bem pesada também, por conta da Claro, minha sem rotina, dúvida. né? Sem dúvida, cara. E você vê, né? Enfim, você vê a vida passando, você vê os filhos crescendo, Isso você, aí. enfim, é um sacrifício muito grande você estudando, Muito mas grande. obviamente você tem que dar também essa assistência, esse apoio, essa atenção à sua família. Então você conseguiu equilibrar isso tudo, né? E Foi. enfim, imagino aí né, esse tripé que você teve aí, esse apoio que você teve da sua família, sem dúvida, deve ter sido Foi. fundamental. E tem uma questão também. Eu não gosto muito de falar isso, não, que eu até me emociono, né? Teve um dia que eu estava almoçando em casa e meu filho tava me olhando, o do meio, né? Tem 12 anos ele. Aí eu tava almoçando, a gente brinca muito, né? E aí, ele me olhando assim, eu falei, e aí, tá me olhando por quê? Quer ser igual papai quando crescer, né? Aí ele, ah, eu quero sim, mas eu vou querer trabalhar. Cara, aí aquilo ali mexeu comigo, sabe? Eu fiquei pensando assim, eu falei, caramba, mas ele não entendia a logística, né? De eu ter parado de trabalhar para poder passar num concurso, para poder dar uma vida muito melhor para minha família. E, pô, a criança com 12 anos não entende isso. Aí tá, eu terminei de almoçar, fiz o que tinha que fazer, fui estudar. Quando eu cheguei em casa de noite, aí minha mulher falou, olha, o Pedro tá muito triste. Eu falei, ah, mas por quê? Ah, é que ele acha que te magoou o que ele falou. Eu falei, não, ele não entende, tal. Aí, enfim, no dia seguinte eu sentei para conversar com ele. Eu falei, Pedro, vem cá. O que que aconteceu? Não tô triste contigo não, mas de onde que tu tirou isso? O que que aconteceu para você falar isso? Aí ele me explicou, não vou citar nome, lógico, mas ele falou que uma pessoa da família chegou para ele e falou: ah, teu pai só quer saber de comer e dormir, entendeu? Teu pai vive nas custas da tua mulher, da tua mãe. Cara, e aquilo ali, pô, gerou um sentimento ruim dentro de mim. Eu falei: caramba, as pessoas da família, sabe, pessoas próximas, ao invés de apoiar, pô, ainda usa o filho contra o pai, sabe? É uma coisa de pessoa muito vil.
Só que, graças a Deus, eu deixei isso para lá, passou e tá aí, né? Assim, eu não preciso chegar para a pessoa e falar. A minha aprovação fala por si, né? A minha Exato. aprovação mostrou para essa pessoa do que eu sou capaz e que realmente eu não só como e durmo, né? Eu posso não trabalhar, mas é um outro tipo de trabalho. Um trabalho muito duro. Estudar é muito difícil. Muito difícil. Diego, eu diria até que é mais difícil esse trabalho de estudar do que muito trabalho que tem por aí. É, Com certeza, a com saída certeza. fácil para você era conseguir um emprego, tentar crescer no emprego e, enfim, pelo menos Isso dar aí. essa resposta rápida e fácil para as pessoas ruins que sempre nos Isso cercam aí. também, né? Você escolheu o caminho Pois mais é. difícil, né? E você foi diligente nesse caminho mais difícil e fez valer a pena o caminho mais difícil. Então, cara, que Com emocionante certeza. e, velho, sensacional. Meus parabéns. E vai ser legal agora que Obrigado. você mostrar para os seus filhos, né? O esforço que você Isso. teve e agora sendo recompensado tudo isso. Vai ser uma lição de vida para a família inteira, cara. E para aqueles que Com criticaram certeza. também, né? Para aqueles que criticaram também. É, isso aí. Querendo ou não, foi uma alavanca, né? Foi um estímulo. Podemos dizer assim, um estímulo negativo, mas que me deu força para continuar e para provar indiretamente, né? Porque eu não estudo para concurso para provar nada para ninguém, a não ser Sim. para mim mesmo, mas para as pessoas verem, inclusive meus filhos, né? Eu costumo falar isso. Eu dei entrevista aí para o professor Agonê na segunda-feira e friso de novo, que é um exemplo dentro de casa, né? Eu mostrar para eles desde pequeno, ó, isso tudo que eu estou passando, vocês não precisam passar, né? Vocês Isso. têm que começar de agora, fazer a parte de vocês, para não sofrer o que eu sofri. Que tipo de sofrimento? Pô, ter que querer dar uma coisa para o filho, não poder, entendeu? Querer estar tá passeando com o filho no final de semana e não poder. E eu falo para eles, ó, vocês têm que estudar agora, vocês têm que ter o tempo certo de vocês. Eu comecei no tempo errado, entendeu? Então, foi bem mais difícil, entendeu? O caminho é Você bem mais longo. tem hoje você tem 37 anos, né? 37, 37. Pois é, e tem gente que fala comigo, pessoal com 27 anos fala, será que eu tô muito velho para começar a estudar, né? Porra, quem me dera, rapaz. Estava falando com a minha mulher esses dias. O único arrependimento que eu tenho é de ter começado tarde, assim, pelo menos tarde para mim, né? Tem gente com 45 aí, com 50 estudando, e me ver falando isso tarde, também acho um É. absurdo, né? Como eu acho uma pessoa de 27 falando isso. Mas eu queria ter essa cabeça que eu tenho hoje há 10, 15 anos atrás. Seria bem diferente, né? Cara, mas isso daí, velho, faz parte da nossa história. É, eu comecei a estudar É para concurso verdade. público com 27 anos de idade. E eu não me achava velho para começar. Mas eu ficava pensando exatamente isso. Cara, por que que eu não comecei quando eu tinha 18 anos de idade? Que eu tava na É. faculdade, eu já poderia ter começado a estudar para concurso público, minha vida estaria adiantada aí uns 10 anos. Né? Com E depois certeza. eu fiz as pazes com isso. Eu fiz as pazes com isso porque cada pessoa tem o seu tempo, cada pessoa tem o seu momento de Isso, é amadurecimento verdade. ou de chegar naquele momento e falar, cara, agora eu vou estudar. Eu me lembro, eu com 19, 20, 21, 22 anos de idade, eu não tinha maturidade para sentar e estudar. Mas com 27, demorou mais que algumas pessoas, só que foi antes que outras. Foi um momento que eu falei, cara, Isso. agora eu vou estudar. Né? E a gente sempre fica pensando nisso, poxa, eu podia ter começado mais cedo e tudo mais, mas tudo a gente vai ganhando experiência ao longo da vida para tomar a decisão e, enfim, e finalmente conseguir aí esse resultado tão sonhado. Com Cara, certeza, com pergunta certeza. para você: Depen são cinco localidades que você pode tomar posse. Se você puder escolher isso aí ao final do curso de formação, para qual presídio você teria interesse em trabalhar? Rapaz, isso aí passa pela minha cabeça todo dia. Eu tenho que ver Imagino. lá em casa, é mó barato isso, cara, porque tanto lá com a minha mulher quanto com a minha mãe. Com a minha mãe foi até mais engraçado. Assim, eu já dei uma pesquisada, até por curiosidade, nas cidades onde tem os presídios, né? Eu acho que talvez eu me adaptaria melhor em Mato Grosso, né? Parece Mato Grosso do Sul. Ou então em Mossoró, pela questão do clima, entendeu? A gente aqui é do Rio de Janeiro, pô, tava dando uma olhada lá em Catanduva, lá, aquela parte lá de Cascavel, o bicho pega, quanto mais nessa época tá pegando, né, de frio. Então, tem Brasília também. Brasília também é uma opção boa para mim, até por causa dessa questão de ponte aérea, de vir visitar a família tal. Mas o Sim, engraçado disso verdade. tudo é a minha mãe, né? Eu comentei com ela quando eu fiz a prova, aí na terça-feira saiu o gabarito preliminar. Falei, ó, mãe, eu fiz uma pontuação boa, mas não se anima não, não se anima não, vamos esperar. Aí tá.
Aí eu estudando aqui, eu conversando com ela, caramba, mas sabia que tem um presídio federal em Mossoró e tal. Aí beleza, eu sempre comentei com ela, pô, mas não fica comentando muito com o pessoal e tal, vamos esperar as coisas acontecerem e tal. Pô, nos 2 dias seguintes eu cheguei aqui, minha mãe, olha, eu tava conversando com a minha prima, minha mãe é de Natal, né? Tava conversando com a minha prima de Natal, ela falou que lá é bem bonito, inclusive ela tem até uma casa lá vazia, se você quiser. Eu falei, caramba! Falei pra você que não era pra falar pra ninguém, já tá até arrumando casa na cidade pra mim, cara. Que isso? Não, não faz isso não. Aí ela ficou meio chateada e lá em casa também. A minha mulher fica, a gente deita lá pra ver a televisão, ela fica pensando, pô, mas e aí? Quando que vai? Quando é que tu vai tomar posse? Tu vai saber quando que você vai ser lotado aonde? Eu falei, calma, cara, isso é tudo. Isso eu só vou saber quando eu que for tomar posse mesmo. Ainda falta teste físico, ainda falta psicotécnico, ainda falta saúde, ainda falta investigação social. Tem tanta coisa Exato. para rolar, vamos vivendo as etapas, né? As fases. Pô, graças a Deus, passei no objetivo discursiva. Vamos comemorar. Pô, passei no TAF, vamos comemorar, mas por parte, né? Para não gerar essa ansiedade, essa expectativa. Mas é Claro, isso, eu acho que claro. eu me adaptaria melhor ou em Mato Grosso do Sul ou em Mossoró. Legal. Cara, caso você Entendeu? venha para Brasília, eu trabalho na. A minha delegacia cobre toda a área da Papuda e o Presídio Federal do DPEM é no complexo da Papuda, né? Tudo ali, tudo perto, Isso, uma é. coisa do lado da outra. Então, enfim, caso você venha para Brasília, a gente vai trabalhar aí bem perto, aí eventualmente a gente até se encontra em alguma diligência, em alguma Isso, situação. Mas legal, pô, cara, legal. isso é E é bem normal, bacana. né? Assim, esse negócio de ficar pensando realmente lotação, isso é muito legal. Ainda mais lotações tão diferentes, né? Que tem o Departamento Penitenciário Isso, Nacional, é. são várias possibilidades, muito distantes entre si. A propósito, Diego, qual foi a sua colocação? Você tá colocado agora, atual, em qual posição no concurso? Rapaz, tá rolando uma lista aí, até no, nesses grupos aí de Telegram, né, tal. O pessoal jogou lá no Excel, lá em ordem decrescente. Eu tô em 35º na ampla e tô em 8º nas cotas, né? Tá. 35º na ampla e 8º nas cotas. Mas acho que a cota não rola, né? Porque eu tô dentro da vaga da ampla, né? Sei como Exatamente. é que funciona esse direito, é. Você vai pela ampla, você vai pela ampla. Caramba, É que isso aí, legal. é. Qual foi a sua nota no objetivo e na discursiva? Cara, na objetiva foi 93, eu tava com 88,5, né? Aí saiu o definitivo, parece que anularam alguma lá, fiquei com 93 e na discursiva fiquei em 17, fiquei com 17 pontos. Excelente, cara. Excelente pontuação. É. Você fez um pouco mais de 100 pontos aí. Não, 110 pontos no total. E Excelente. 110, o total 110, cravado. Ainda tem Cravado. o recurso, né, na discursiva, que eu tô correndo atrás para fazer esse recurso. Ah, sempre bom, né, aumentar aí um meio Claro. ponto, um ponto, claro, sempre válido. Vale a pena. Pessoal, sempre vale a pena recorrer da discursiva. Eles não, historicamente, eu nunca vi abaixarem a nota. Eles só aumentam a Não, nota. parece que não baixo não, é. Então, assim, pode recorrer sem medo aí da discursiva. Mas, poxa, cara, que legal, que legal. Vamos conversar um pouco aqui agora sobre técnicas de estudo, como é que você estudava, Vamos. era mais videoaula, PDF, fala um pouco pra gente também sobre questões, se você fazia simulados, enfim. Você tinha aí a sua rotina, né, de algumas horas por dia que você estudava, né, 6, às vezes 7 horas por dia que você estudava. Como é que você Isso. distribuía o tempo? Enfim, fala pra gente aí técnicas de estudo. Porque muita gente está estudando se espelha, né, em alguém que conseguiu ser aprovado. Eu Isso, sempre falo verdade. que não existe técnica única, existem técnicas melhores e técnicas piores, mas você tem que se adaptar àquilo que funciona para você. E o que que funcionou Com para certeza. você, Diego? Rapaz, então, essa questão de técnica é até engraçado falar, porque a gente vê aí o pessoal, uns coaches aí na internet, né, com aquelas fórmulas mágicas e tal. E, cara, eu ficava pensando assim, eu falei, caramba, será que eu só vou ser aprovado se eu contratar um coach com essas técnicas e tal? Então, e vi que não é nada disso. Eu estudava essas 6 horas por dia, né, a média de 6 a 7 horas. No começo, em 2018, eu separava 2 matérias por dia. Tá. Comecei a pegar essa parte aí do direito, eu tinha um pouquinho de facilidade em português, né, porque é a minha área, Sim. mas sempre estudava português também, nunca deixei de lado, não. E em 2018 comecei a estudar 2 matérias por dia, por exemplo. Até hoje eu já encaixei mais matérias, mas, por exemplo, segunda-feira eu estudo administrativo de manhã e a legislação da Polícia Civil também, junto de manhã. E de tarde eu pego penal e aquela lei orgânica lá de Brasília, né?
Na terça-feira eu pego, por exemplo, constitucional e a parte de TI. Enfim, hoje em dia eu estou colocando 4 matérias por dia, né? Dividido Tá. nessas 6 horas aí que eu estudo. Uhum. É, faço uma média aí de 70 questões aí por turno, né? No turno da manhã eu faço uma média de 70 questões, no turno da tarde mais 70, aí fica a média de 140 por dia. Legal. E quando eu faço as questões, engraçado que quando eu comecei a estudar, eu não, eu tinha um medo, rapaz. Eu pegava uma questão que eu não tinha muito conhecimento, eu ficava com medo de fazer, para não manchar a minha margem de acerto, né? E acho que isso foi um erro muito grande que eu tive, e acredito que muita gente tem também. A gente fica com medo de fazer a questão, né? Sim. Agora também, já de um tempo para cá, eu superei isso, faço qualquer tipo de questão, entendeu? Quando eu erro a questão, eu simplesmente, peguei, errei, beleza. Por exemplo, uma questão assim, de direito penal, por exemplo, errei, então eu sei que essa questão agora está certa. Não, eu não faço isso. Eu vou lá no fundamento, vejo onde foi que eu errei, procuro anotar o erro para na próxima vez eu não errar de novo, Perfeito. entendeu? E faço essas questões, faço simulado, toda semana eu faço um simulado, entendeu? Pego na sexta-feira, na parte da tarde, que é já mais pro final de semana, a mente já está um pouco mais cansada, então depois do almoço, começo 2 horinhas, faço um simulado. Aí no sábado também eu pego o simulado, vejo o que eu errei, reviso, entendeu? Acho que é sempre bom e importante a gente estar sempre revisando o erro, Sim. onde a gente errou, para poder dar uma melhorada. E é isso, não tem fórmula mágica, cara. Eu fazia alguns resumos, estudo com meus resumos também, tudo PDF também. Não gosto muito de videoaula, assim, é uma opinião minha, entendeu? Só pego videoaula mesmo, matéria de exatas, que sou péssimo em exatos, então Sim. não rola eu pegar o PDF ali, para mim tá grego. Então, eu tenho que assistir. Até comentei com meu irmão a semana. Pô, assisto vídeo aula de estatística. Um vídeo que tem meia hora demora uma hora e meia, porque eu tenho que ficar voltando toda hora. Entendeu? Mas é isso aí. Fazer questão e revisar o erro. Acho que é muito importante a gente revisar onde a gente está errando. Não simplesmente deixar passar, porque a gente vai acabar errando lá na frente de novo. Excelente, cara, excelente. Quando você fala realmente de questões, pelo jeito você fazia muitas questões, os simulados, né? Fazer Isso muito. daí, cara, é uma mão na roda, ajuda demais. Todos os alunos que eu entrevisto falam que faziam muitas questões, que faziam simulados, Isso. principalmente os simulados do GRAN, né? Que trazem questões Do inéditas. Gran, é isso aí. Muita gente comenta a questão de revisão também, né? Que você falou que você fazia os seus resumos para você poder revisar Fazer. depois. Cara, sensacional, sensacional. E Fiz todos os aí. simulados que jogava lá no Gran, eu fiz todos. E na última semana, para a prova do DPEM, eu peguei. Fiz todas as questões de LEP, né? Lei de Execução Penal, fiz todas, tanto do SESP quanto de outras bancas, todas as questões das resoluções do DPEM, aquele manual de viseira, fiz Sim. todas, zerei tudo, para não ficar com nenhuma dor. Caramba, essa questão aqui tinha sido cobrada de uma tal vez, mas eu não fiz. Não, eu Sim. peguei a última semana para fechar todas as questões de LEP e as resoluções do DPEM. Cara, e pro DPEM a gente fez muito simulado porque a prova foi suspensa e a Sim. gente continuou fazendo simulado. Isso. E aquela disciplina específica do DPEM, você não encontra questões, porque eram leis que nunca tinham sido É. cobradas, então você não Isso encontrava aí. questões de concurso público, né? E semana após semana, os professores do GRAN fazendo questões para os simulados, dentro daquela legislação, resoluções, portarias Isso. do DPEM, que foi cobrado na prova. Então, realmente foi uma preparação muito boa, essas questões inéditas. Foi. É o feedback que eu tenho recebido de muitos alunos aí que foram aprovados no DPEM. Excelente. Excelente. Vamos lá, deixa eu pegar Foi, foi. minhas. É porque tinha muita resolução de 2018, né? Que não tinha Sim. sido cobrada em 2015, ainda não estava vigorando. Então, não tinha questão de. Era só questão inédita. Exato, exatamente. Vamos ver se tem alguma pergunta aqui. Pessoal te parabenizando muito aí, né? História muito emocionante, legal demais a sua história. A Xene fez. Érico, minha filha passou no DPEM, somos de Mossoró. Qual chance ela tem de ser lotada aqui em nossa cidade? Xênio, eu diria que é muito grande, tá? O pessoal do Sul, quem é de São Paulo, vai querer ir para Catanduvas, provavelmente. É, Quem é ali do vamos. Centro-Oeste, assim, muita gente vai querer ir para Brasília, né? Quem é de Minas Gerais, Goiás, DF, vai querer ficar no Distrito Federal. E É isso aí. Mossoró é mais o pessoal do Nordeste. Foram muitos aprovados no Nordeste, né? Não é certeza que ela vai ficar em Mossoró, mas tem grande chance. Eu acredito que os dois presídios menos disputados serão o de Mato Grosso e o de Rondônia.
Devem ser os dois presídios menos disputados. Só eu que tô perdido aí, né? Pessoal, tudo da área, pô, de Brasília quer ficar em Brasília, ou de Mossoró em É. Mossoró. Eu no Rio não tenho essa oportunidade, né? Rio tá mais ou menos a distância mesma, né, para todos os lugares aí, tá longe de tudo, É então verdade. Tá longe de tudo. vai para qualquer um. Mas como você tá bem colocado, né, vai pensando nisso, porque você provavelmente vai ter a escolha de fazer enfim, você vai ter a escolha, né, coisa que quando chegar lá no final, algumas pessoas não vão ter essa escolha. Isso aí. O Elias falou, né, eu tenho 53 anos, trabalho de mecânico, estudo 3 horas à noite, tenho que sustentar a casa. Será que tenho chance de ser aprovado em um concurso? Com certeza, Elias. Só para te trazer uma história rápida, a 01 do meu concurso, né, de delegado aqui do Distrito Federal, a primeira colocada, ela também trabalhava o dia inteiro, sustentava a filha, e ela falou que ela estudava 2 horas por dia, era o tempo que ela tinha. E essas 2 horas fez ela ficar em primeiro lugar como delegada no Distrito Federal. Então, é claro que quem trabalha, faz um esforço maior, o sacrifício ainda é maior. Mas é perfeitamente possível, perfeitamente possível. E Beleza. também a cobrança é um pouco Diga. menor, né, também nessa área. A galera que trabalha, pelo menos assim, não sei porque eu não peguei essa época de trabalhar e estudar, mas parece que tem esse lado do cansaço realmente, né? Porque você chega em casa cansado, ainda tem que poder dedicar algumas horas ao estudo, mas também acho que você não se cobra tanto. Pô, tem que passar logo, porque eu preciso de uma fonte de renda, preciso disso. Eu acho que é assim, tem os dois lados bons e os dois lados ruins, né? Eu tenho o lado bom porque eu tenho a cabeça mais tranquila, né, de questão de trabalho, mas também eu tenho essa cobrança interior comigo mesmo. E, Diego, isso é absolutamente normal, né? Aliás, tudo na vida tem pontos positivos e negativos, né? Então, assim, É isso quando aí. você trabalha e estuda, pelo menos você está ganhando seu dinheiro, você está botando dinheiro dentro de casa, só que você tem menos tempo para estudar. Agora, quando É você verdade. não trabalha e está focado nos estudos, e eu tive uma época basicamente assim também, você corre um risco muito grande. Muita gente acha que quando você não está trabalhando é fácil estudar, e não é. É cansativo, surgem milhões de coisas no dia. Se você não tiver uma disciplina muito bem feita ali, muito bem regrada, você acaba pegando o dia inteiro e gastando tempo com outras coisas ao invés de estudar. Então exige uma disciplina às vezes até maior quando você tem mais tempo para estudar, sem contar o que você falou muito bem, que é essa pressão que a gente cria na gente Isso mesmo aí. e que às vezes até as pessoas ao nosso redor criam também aquela expectativa, né? Poxa, o cara tá só estudando, então ele vai conseguir ser aprovado rápido. E não é assim. Hoje em dia, concurso não é fácil, não é rápida a aprovação, leva algum tempo, né? Tá aí o Diego, o cara focado nos estudos, ficou 3 anos e agora, 3 anos, conseguiu uma excelente colocação num dos concursos mais concorridos do ano. Então, e tá preparado, viu, Diego? E tá preparado, cara. Você tá preparado para as próximas provas que virão Tô pela frente. preparado, tô Então, preparado. assim, tudo tem pontos positivos e negativos, inclusive o fato de ter muito tempo para estudar. Então, não é fácil manter essa disciplina. E mais uma vez, te parabenizo aí por ter mantido essa disciplina, por todos os sacrifícios, né, e pelo exemplo de pai, exemplo de, enfim, de pai de família e exemplo que você vai dar para os seus filhos agora aí com essa aprovação, cara. O esforço, o sacrifício, ele compensa. Com certeza. Cara, eu acho que é isso. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Ó, o Elielto perguntou: as questões você pegava no caderno de questões após ver videoaulas ou PDF do Grão? Ou seja, você primeiro estudava a matéria base e depois que você fazia as questões, ou você fazia questões antes e depois você ia para o material? Não. Primeiro eu pegava a parte teórica, dava uma lida na parte teórica. E reservava aí umas meia hora, 40 minutos para fazer as questões, entendeu? Primeiro eu pegava a parte teórica. Aí eu já ia revisando. A questão que eu errei, eu já ia na parte teórica para ver onde que estava o erro, entendeu? Perfeito, perfeito. É porque eu tenho o tal do estudo reverso, né? Tal não, assim, o estudo reverso ele é interessante em algumas situações bem específicas, tá? Mas sem dúvida, pessoal, a melhor direção é fazer primeiro o material base, seja os videoaulas ou os PDFs, e depois fazer as questões. Ou seja, com alguma base, porque às vezes corre o risco de você pegar uma questão que você não tem nem noção por onde começa. Isso, é verdade. Entrevistei esses dias dois aprovados na Polícia Federal que eles falaram, cara, a gente tava. A gente. Dois amigos, né? Eles começaram a estudar juntos,
fazendo estudo reverso. E aí depois de 6 meses eles viram, cara, a gente não está indo para frente, o negócio não tá evoluindo. Né? E aí o que eles fizeram então? Eles pegaram e vamos estudar o material base para depois a gente fazer questões e acabaram aí, os dois aprovados, dois amigos estudando juntos, foram aprovados aí como escrivães da Polícia Federal. É porque cada um é cada um, né? Tem gente que se adequa melhor ao reverso, tem gente que fica melhor no tradicional mesmo, de ler a parte teórica e partir para as questões, né? Que foi o meu caso também. Exato, exatamente. Diego, quer mandar uma última mensagem para quem está estudando, para sua família, para as pessoas que te apoiaram? Estamos já direcionando aqui para o final da nossa live, do nosso bate-papo. Rapaz, é aquilo que agora eu até estou levando isso para a vida. Antigamente eu falava, a única certeza que a gente tem é a morte, né? E eu costumo falar agora que a única certeza, a gente que estuda também, é a morte que vai passar no concurso, porque vai passar, não adianta. Se estiver fazendo tua parte, estiver estudando, levando a sério, vai chegar uma hora que vai dar bom, vai dar certo, porque não tem como dar errado, né? É uma fila, o pessoal vai passando, você vai criando maturidade ali, vai acertando as questões, teus índices de acerto vão subindo e vai dar certo, vai chegar uma hora que vai dar certo, só não pode parar, entendeu? Desanimar, todo mundo desanima, entendeu? Essa questão aí de achar que é perfeito, que não pode falhar em momento nenhum, a gente falha, chega um dia que a gente está mais cansado, a gente não rende o quanto que a gente queria render, mas no dia seguinte a gente está firme de novo, entendeu? Corre atrás do prejuízo, se no dia anterior não conseguiu fazer tudo, faz no dia seguinte e vai dar certo. Não tem como dar errado. Se fizer a tua parte, vai dar certo. Exatamente, cara. Dias ruins não podem ser a regra, mas excepcionalmente nós temos dias ruins, dias que a gente não consegue estudar tão bem, dia que as coisas não funcionam e aí não pode desanimar para o dia seguinte. O dia seguinte você vai compensar aquele dia anterior, não pode desanimar. Isso. Diegão. É verdade. Perfeito, meu velho. Agradeço demais aí a sua disponibilidade, o nosso bate-papo. Mais uma vez, parabéns por essa aprovação e futuramente nos encontraremos aí, seja em Brasília, seja em outras oportunidades, a gente se encontra aí no desempenho da carreira policial. Então, muito obrigado, tenha uma excelente semana e já estamos aqui na torcida por você para ser aprovado aí em todas as demais etapas e em breve ser nomeado como, bom, já vamos chamar, né, de policial penal federal. Meus parabéns, meu velho. Tá regulamentando. Não, eu que agradeço aí a oportunidade aí de estar esclarecendo as dúvidas aí também, de contar a minha história. E vamos para cima, provavelmente eu vou dar outras entrevistas aqui, aprovado em outros concursos, continuo estudando. E é isso aí, vamos trocando experiência e vamos que vamos. Tenho certeza disso, inclusive sendo aprovado na PCDF e caso você venha optar pela PCDF, já vamos trabalhar até mais junto aqui, aqui no Distrito Federal. Tamo aí na torcida. Maravilha, cara. Tamo junto. Valeu, meu velho. Tenha uma excelente tarde, boa semana. Até a próxima. Pessoal, valeu, um abraço pra vocês. Tchau, tchau. Fica com Deus aí, tchau.